Na Bíblia, há um relato que desejo compartilhar. O relato que menciono fala de um jovem muito rico que veio até Jesus. Jesus saía a ensinar e pregar com seus 12 discípulos. E o homem se aproximou apressado e disse: "O que devo fazer para alcançar a vida eterna?" Não no sentido de ser imortal no paraíso, ele se referia à vida atual, mas também a vida eterna. E é isso que muitos se perguntam. Existe uma música que diz: "Estou parado em uma encruzilhada e não deixo de pensar qual ponte devo cruzar e por qual não devo passar." E assim vocês se sentem. Chegaram a uma encruzilhada. Tem que decidir qual caminho tomar. Jesus disse: há dois caminhos na vida. Um caminho estreito que nos leva à vida eterna e há outro caminho largo que nos leva à perdição. E disse: a grande maioria toma o caminho largo e no final são julgados e acabam no inferno. Talvez por isso tenha vindo a esta reunião, não só pela música, nem só pelos seus amigos, nem para escutar a minha outra pessoa. Vieram porque no profundo do seu ser há um lugar vazio que nem sequer entendeu. Não estão seguros do propósito de suas vidas. Não sabem com quem se casar, nem qual tipo de moça ou rapaz desejam. Tudo isso está no futuro. O homem que veio a Jesus era jovem, quase adolescente. E como vocês, desejava compreender seu destino, o significado e o propósito da sua vida. Sabia como lidar com os outros e, em vez de perguntar, já que era rico, em vez de perguntar quanto custava, ele se perguntou se precisava ou desejava. A Bíblia diz que ele estava procurando. Apesar de sua juventude e fortuna, ele buscava algo que nunca encontrava. E como muitos de vocês, é algo que não entendem muito bem, mas que lhes falta em sua vida. Sentem um vazio e não estão seguros sobre o que fazer a respeito. Talvez venham de um lar cristão, ou talvez venham de um lugar não cristão. Talvez vão à igreja, ou talvez não. Mas no fundo de vocês, existe algo que ainda não puderam encontrar e que desejam, embora não saibam o que é. Este jovem estava buscando a vida eterna, não somente uma existência, mas sim uma vida. O que os seus amigos estão procurando? Eles sabem o que estão à procura? Vocês buscam algo. Talvez você tenha um carro, tudo vá bem nos estudos, num colégio, numa universidade, tem namorado ou namorada, mas no fundo da alma se perguntam se não existe outra coisa que ainda não encontraram. Este jovem buscava o seu propósito. Qual propósito tem minha vida? E quanto a você, qual o seu propósito? Muitos dos que nos escutam se sentem sozinhos ou talvez desorientados ou ansiosos. Não sabem qual a causa e não sabem como mudar isso. Vocês vieram ao lugar certo, a um lugar onde aprenderão sobre Jesus e Jesus os guiará pelo caminho correto. Existe como um vazio, um abatimento, como uma culpa. E já não adianta as drogas nem as diversões para esconder os problemas. O mundo oferece uma ideologia que o salve.
escutaram na televisão que podem te ajudar. Mas nada aconteceu. É que você foi ao lugar errado. É preciso entregar-se a Jesus. Jesus veio, viveu e fez muitos milagres. Mas esse não era o seu propósito principal. Ajudou aos pobres, também curou aleijados, doentes e ressuscitou os mortos. Mas esse não era o seu propósito. Seu propósito era ir para a cruz e morrer na cruz. Muitos de vocês são católicos, outros são evangélicos, outros não são de nenhuma religião, mas já viram imagens da cruz. Já viram crucifixos. E foi nesse lugar onde Jesus foi crucificado por vocês. Tomou os seus pecados e os meus pecados. E a Bíblia diz, todos temos pecado. O que é pecado? Pecado é violar a lei moral de Deus, violar os 10 mandamentos. A Bíblia diz, quem quebra um mandamento quebra todos, e eu os quebrei. E sou um pecador. A Bíblia diz, o resultado do pecado é a morte. Morte eterna é terminar no inferno. É isso que eu mereço. Eu pequei, violei a lei de Deus. Que necessito fazer? A Bíblia indica que devo me arrepender. O primeiro sermão de Jesus fala sobre o arrependimento, que significa isso. Significa dar a volta, transformar sua mente, mudar a direção em que vamos. E ele disse, se você vier à minha cruz, pela fé, eu perdoei todos os seus pecados. Eu te justificarei como se nunca houvesse pecado. Tudo fica apagado no seu passado. Já não se falará mais no assunto, nem sequer Deus se lembrará dos seus pecados. Já imaginou? É o que a Bíblia diz. Deus não pode se lembrar de suas faltas e pecados. O jovem falou com a pessoa certa, disse o que devo fazer para ter a vida eterna. Foi até a pessoa que entende os problemas, as dificuldades, as tentações que enfrentamos. Entende nossa dor, alegria, fracassos, dificuldades. Ele morreu na cruz, mas a Bíblia diz que ressuscitou e que é o Cristo vivo. Esta noite ele vence o pecado, o inferno e a morte. O jovem veio com urgência até Jesus, correu até Jesus, e é possível que alguns de vocês hoje corram até Jesus e mudem suas vidas. O rapaz chegou em um bom momento, pois ainda era jovem. A Bíblia diz que com a idade o coração se endurece, se torna duro e mais duro. Lembra-te do teu Criador nos dias da tua mocidade, diz a Bíblia. Muitos servos de Deus iniciaram suas vidas de fé quando eram jovens. José era jovem quando se tornou o primeiro-ministro do Egito e um dos grandes homens da Bíblia. Moisés era muito jovem quando rejeitou o trono do Egito. Era herdeiro do trono do império mais poderoso do mundo e ele quis identificar-se com o povo de Deus que era escravo. Davi era jovem quando matou um urso e um leão com suas próprias mãos. Matou Golias somente atirando uma pedra. Ele cuidava de ovelhas e depois se converteu em um grande rei. E Esther era só uma jovem quando, baseada na firmeza da fé, arriscou sua vida para salvar o seu povo da destruição. Venha a Jesus nesta noite. Agora mesmo, não deixe para amanhã outra hora. Você diz, eu sou um membro de uma igreja, eu vou aos domingos. Ele não fala disso. Você pode ser membro de todas as igrejas,
mas não prepara para encontrar-se com Deus, não significa que seus pecados tenham sido perdoados. Jesus ensinou que ser membro de uma organização ou ainda de uma igreja não é a solução. A solução é Cristo em sua cruz e ressuscitado dentre os mortos. E esse jovem disse: que devo fazer? Ele buscava a vida eterna e disse: que devo fazer? Mas cometeu um erro ao pensar que poderia trabalhar para consegui-la. Não se pode trabalhar por ela. Deus a dar a você. Por fé, pela graça, Ele dá. Não merecemos. Graça é um favor não merecido. É algo que não se ganha nem se merece. Deus oferece a sua graça esta noite. Oferece o seu perdão. Jesus disse: pare e pense. Jesus disse: mas há um preço. Ele disse: há um custo. Se você quer vir a mim, deve abandonar todas as posses e dar tudo que não necessite para os pobres. Depois venha e siga-me. É que Deus te ama. Cristo te ama. Inclusive, morrendo ali na cruz, teve a capacidade de pensar em você centenas de anos do futuro. Ele viu quando você ia nascer, ele viu toda sua vida e disse: não importa o que Rosa, Maria e Paulo façam, eu os amarei. Por isso ele se deixou crucificar, porque ele ama você. Ele não ama as pessoas pela cor da sua pele, pelo lugar onde vivem ou por seu estudo. Ele ama porque você é um ser humano criado à sua imagem e é potencialmente um filho perante Deus. Todos somos iguais diante de Deus. Deus não olha a cor da nossa pele. Somos iguais. E chegamos à cruz, e ao chegarmos à cruz, somos iguais. Ele não olha e diz: você é africano, brasileiro, oriental, se é branco ou europeu. Não. Esta noite, Jesus olha para você e diz: eu amo você. Eu amo você. Alguma vez você realmente abriu seu coração para Jesus 100% ou faltou uma parte? Não sabe o que fazer? Se sente em uma encruzilhada? Em um livro sobre a geração X, o autor fala de paralisia por opção. É a tendência de não tomar uma decisão quando temos muitas opções. Há tantas opções que não tomamos decisão. Mas você tem que escolher esta noite. Se você for embora daqui sem Cristo, talvez jamais apareça outra oportunidade como esta. A Bíblia diz: agora é o tempo de aceitar. Hoje é o dia da salvação. Você dirá: o que eu devo fazer? Arrependa-se de seus pecados. Você deve se arrepender e não pode fazer sozinho. Você não pode mudar sua vida por vontade própria, e isso é impossível, e se você tentar, irá falhar. Mas Deus vai ajudá-lo. Essa é a maravilha do arrependimento. Você deve decidir se aceita o presente da vida eterna ou não. Se irá repetir o erro do jovem rico que não seguiu a Jesus e foi embora com tristeza. Ninguém jamais deu as costas para Jesus com alegria. Devemos nos preparar para ir perante Deus. A Bíblia diz: prepare-se para ir ao encontro do teu Deus. Você está preparado? Tem certeza de que é assim? Jesus ama você. Ele morreu por você e ressuscitou. Agora você deve ir e arrepender-se e colocar sua fé nele.
Nesse momento vou pedir que faça algo que mudará sua vida e lhe dará uma esperança que agora não tem. Levante-se e venha agora. Talvez nunca mais tenha outro momento como este. Lembre-se que seja você quem for, Deus ama você. Jesus está chamando você. E se confessarmos com a nossa boca que Jesus é o Senhor e cremos em nossos corações que Deus levantou dos mortos, seremos salvos. Mas a todos que o receberam, deu-lhes a graça de serem feitos filhos de Deus, a saber, a todos os que creem em seu nome. Tudo é questão de querer a palavra. A palavra crer implica compromisso. Você compromete sua vida a Cristo? Então venha. Por que eu peço que você faça isso publicamente? Porque Jesus foi crucificado em público por nós. E ele disse que se não estivermos dispostos a confessar diante dos homens, ele não nos confessará diante do Pai que está no céu. Você está assumindo um compromisso publicamente e dizendo, Senhor, quero conhecê-lo com toda certeza. Levante-se e venha. Glória a Deus, louvado seja o nome do Senhor. Que palavra poderosa. Talvez você chegou até aqui e ouviu esta palavra e ainda não é inscrito aqui no canal. Se inscreva aqui no canal e ative o sininho das notificações. Todos os dias são postados vídeos abençoados aqui no canal para te abençoar. Deixe também o seu like e não se esqueça de compartilhar esta palavra com mais pessoas. Meus irmãos e minhas irmãs, nos vemos nos próximos vídeos. Amém.